No Rio de Janeiro, três escolas de samba foram atingidas por um incêndio hoje pela manhã. O incidente vai comprometer o desfile marcado para daqui a um mês. Em Porto Alegre, as agremiações seguem algumas regras de segurança para evitar acidentes. O carnaval da Grande Rio, da Portela e da União da Ilha pode ser comprometido por causa do grande incêndio ocorrido hoje na cidade do samba. Não é a parte financeira, mas a parte desse carinho, desse trabalho. São 8, 9, 10 meses trabalhando, fazendo tudo isso para chegar. E hoje de manhã eu escutar o presidente da Grande Rio com a voz embargada e os demais, das demais co-irmãs do seu Nino, sabe? Eu sei o que é a tristeza, o que é a dor de pegar fogo em tudo isso, esse trabalho todo. O problema que ocorreu com algumas escolas lá do Rio de Janeiro já foi vivido aqui na capital. Em 2008, a Bambas da Orgia sofreu com incêndio parecido às vésperas do carnaval. A águia, símbolo da escola, pegou fogo duas vezes, mas a comunidade se uniu e deu a volta por cima. Naquele ano, a escola terminou em quinto no carnaval de Porto Alegre. Na capital, as escolas trabalham a todo vapor no Complexo Cultural do Porto Seco. Fantasias, adereços e carros alegóricos começam a tomar forma para fazer bonito na avenida. Para evitar incêndios, todos os anos, o Corpo de Bombeiros realiza vistorias nos barracões. Corpo de Bombeiros vai lá, olha se os extintores estão ok, se não estão vencidos, se as mangueiras também estão em uso, se os hidrantes estão funcionando. E eles fazem os apontamentos daquilo que não está bem e a gente comunica à associação e estipula um prazo para que a associação coloque junto às escolas tudo em dia. O laudo mais recente aponta que algumas escolas precisam trocar os extintores de incêndio. Provavelmente na próxima semana o Corpo de Bombeiros volte lá para ver se tudo foi cumprido. Cuidados necessários para que o carnaval seja marcado por momentos bonitos. Com a presença de Renato Gaúcho, o Grêmio apresentou há pouco o meia argentino Escudeiro, que estava no Boca Juniors, e também o meio-campista Carlos Alberto, que estava no Vasco. No fim de semana, a equipe garantiu a classificação para a fase de quartas de final no primeiro turno do Campeonato Gaúcho, após vencer o Caxias por 2-1. O jogo foi no Estádio Olímpico. Douglas e Wilson marcaram no primeiro tempo para o tricolor. Na etapa final, Edson Rocha descontou para o Caxias, mas o time da Serra não conseguiu o empate. O Grêmio volta a campo na quarta-feira, diante do São Luís, em Juí. A equipe principal do Inter perdeu de virada para o Veranópolis ontem na Serra Gaúcha. Mesmo com a derrota, o time de Celso Rotti permanece na segunda posição do Grupo 1, com 12 pontos. O Inter abriu o placar logo no comecinho da partida com essa jogada de D'Alessandro para Leandro Damião. O empate do time da Serra veio no segundo tempo com o golaço de canhota de Luiz Carlos. Depois a virada aos 48 minutos com esse chute de Gilson e o rebote de Alê, que só empurrou para dentro do gol. Final de jogo, Veranópolis 2, Internacional 1. Tivemos a maior parte do domínio do jogo, tivemos chances para matar o jogo quando estava 1-0. Sofremos gols que estavam totalmente fora do conteúdo do jogo, mas o futebol é assim, a gente sabe que é assim no interior. Tem condições, tem chance, tem que matar. Não fizemos, sofremos a virada. A travessia Sesc Tramandaí Torres agitou o fim de semana dos veranistas no litoral norte. Quem foi à beira da praia assistiu a uma prova badalada. Bem cedo, os corredores já estavam preparados. O sol ainda nem tinha nascido para iluminar um sábado cheio de expectativas. A gente fica esperando pelo dia da prova, meses, né? Cada treino, cada passada, pensando nesse dia. E agora é a hora da festa, na verdade não é a prova, a gente brinca que agora é a hora da festa. Treinamos bastante, tô vindo de São Paulo correr aqui. Tô aqui desde terça-feira e vendo a hora de chegar. Hora de começar. Acho que vai ser muito legal para todo mundo. Desejo sorte para todos, uma boa corrida. E o principal para mim é chegar com saúde. 20 minutos após a largada, os corredores passavam por Estrela do Mar, já tendo a luz do dia como parceira. Música.
Enquanto os participantes da categoria individual passavam, os integrantes das equipes de revezamento aguardavam ansiosos na areia a vez de entrar na disputa. O percurso de 81 quilômetros exige força física e estratégia dos participantes, que sozinhos, em duplas, quartetos ou octetos, enfrentaram as altas temperaturas do verão gaúcho. Após percorrer 57 quilômetros, os corredores ganharam uma folga e pararam para respirar aqui na praia de Atlântida. Enquanto os atletas da categoria individual seguiam direto para o ponto de chegada, os participantes do revezamento ganharam uma hora e meia de descanso. Uma confraternização no meio da prova que deu ares de festa à travessia. Entre os que esperavam para voltar a correr, o ex-governador do estado, Germano Rigotto. A meteorologia mostrava que hoje ia ter muita nuvem, possibilidade de chuva, e nada disso aconteceu, o que realmente faz com que o esforço seja muito grande. Mas a prova está ótima. Observando de perto o desempenho dos atletas, o presidente do sistema Fecomércio comemorava o sucesso de mais um evento promovido pelo SESC. Isso traz uma mobilização extremamente positiva, participativa e, acima de tudo, socialmente, isso traz uma convivência salutar e, para a saúde, sem dúvida, os resultados são extremamente positivos. Às 14h, a relargada aconteceu na beira do mar, com o alto número de veranistas como espectadores. Em Imbé, na beira do rio Tramandaí, a linha de chegada. A validação do esforço, talento e sacrifício de quem se propôs a encarar a maior corrida de rua do estado. Entre as mulheres, Luciane Santana ficou com o lugar mais alto do pódio. A areia estava muito fofa, o mar estava fora, mas faz parte, a gente treina sempre esperando o pior. Muito legal, estou super satisfeita. Entre os homens, um novo recorde. Thiago de Mello finalizou o percurso em 6 horas, 27 minutos e 53 segundos. Cara, foi uma novidade pra mim, entendeu? Eu nunca tinha participado desse tipo de prova, entendeu? E acabei me surpreendendo, entendeu? Comigo mesmo, entendeu? Que, pá, foi uma vitória, né, expressiva do que eu venho treinando, né? Parabéns aos competidores. O Ubra Notícias fica por aqui. Nós voltamos amanhã às 18h30. Uma boa noite para você.